brasileiro de rotina, profissão cristã. A fé no Redentor, profissão cristã. A fé no Redentor, a paz do Senhor. E quem me vê, quem diria como imaginar? Seu povinho na esquina, louco pra catar. Uma brochinha pra dar de bochecho. Mas até mais, tô de boa com isso. E pra rapala da área onde eu cresci, os que consideram meu, eu mando salve aê. Eu mando salve aê. Irmão, pra nós é durar. Imagine longe dele como ia ser. Só com uma boa oração é que eu mal se cura. De joelho no chão é que você vai crescer. Se a vida aqui com Deus, irmão, pra nós é durar. Imagine longe dele como ia ser. Só com uma boa oração é que eu mal se cura. De joelho no chão é que você vai crescer. Bora que bora que bora que é nóis. Quem diria como imaginar? Seu povote na escote logo pra gata. De uma brechinha pra dar de bochecho. Mas eu sei mais, tô de boa com isso. E pra rapala da área onde eu cresci, sou os que consideram mesmo fala São José. Vou divina, esse aqui é o jardim do crevo. Tudo no ar. Se a vida aqui com Deus, irmão, pra nós é durar. Imagine longe dele como ia ser. Só com uma oração é que o mal se cura. De joelho no chão é que você vai crescer. Se a vida aqui com Deus, irmão, vai dura. Mas jura, não jura, é dura sim. Só com uma boa oração é que o mal se cura. É de joelho no chão é que você vai crescer. Fala que bora, que bora, que é nós. Hebreus, capítulo 12. Portanto, também nós, uma vez que estamos rodeados por tão grande nuvem de testemunhas, livremos-nos de tudo que nos atrapalha e do pecado que nos envolve. Com perseverança a corrida que nos é proposta, tendo os olhos fitos em Jesus, autor e consumador da nossa fé. Naquele que me fortalece.